Se me virem, não vai ser bonito. Vou limpar seu cadáver!
os homens gritam uns para os outros depois de beber hidromel demais? Hidromel é um veneno delicioso que dá coragem e rouba gentileza. Mas gritar nem sempre é uma ofensa. Nunca teve vontade de se soltar e berrar com alguém? Jogar fogo de rugar e palavras erradas a quem te irritar? Talvez. Por que pergunta? Sigurd me contou sobre Loki e sua fúria com os deuses. Por que ele estava bravo? Porque ele era vaidoso. Quando os deuses enalteceram muito os servos de Aegir, Loki não conseguiu se conter. Seu orgulho era maior que seu coração. Ele só queria saber de trapacear e chamar atenção. Era invejoso. Loki preferia transformar amigos em inimigos a ouvir um elogio para alguém que não fosse ele. Nunca seja como Loki era. Vai, vai, vai.
Missão secundária. Lá vamos nós de novo. Ei, o Sean, a Beck está tentando preparar um tipo de rastreador para ver se descobre de onde vêm esses dados brutos. Não tá no DNA de Eivor, né? Não, parece muito deliberado, como se alguém quisesse que você visse. Devagar, cara.
Pula. Estou viva. Se isso é viver. Uma mente sem corpo. E você sente? Sinto a mim mesma. Meu senso de ser. Nada mais, nada menos. Nenhuma dor, nem alegria, nem a passagem do tempo. Mas está aqui comigo. E eu com você. E juntos vamos resistir. Bex, progresso? Nada ainda. Quem quer que tenha posto isso aqui fez uma incisão cirúrgica no servidor. Despejaram os dados e vazaram antes que alguém notasse. Curiosamente, é assim que a Rebecca descreve nossa noite de núpcias, o que eu acho ofensivo. Hey, Sim, sai do microfone. Peguei os dados. Aí vão eles. Vamos vencer!
temos que cuidar um dos outros! Lata! Só mais um, seu fim está próximo! Vou precisar de um tempo para coletar. Que foi isso aí, hein? Passe os olhos pela terra, meu amigo. Os batedores estão mortos e vocês estão no acampamento. Eu disse que daria certo. O tempo dirá. A morte descoloriu qualquer olho que já viu você. Não falta autoconfiança a você. Isso está bem claro. Em todo caso, achei algo interessante em um dos batedores. Fulk soube da queda de Croydon. Ele está reunindo tropas e mantimentos. Talvez para aguentar um cerco? Se ela se barricar em Portchester, pode demorar meses até que possamos tirar o Sigurd de lá. Ainda diz que minha pressa é apenas imprudência, Guthrum. Saxões! Saxões vindo do oeste! Digo que sua pressa nos deixou bem no meio da merda. Não, pode deixar a tropa comigo. Fulk foi alertada. Devia haver outros batedores que não tínhamos conhecimento. O que está feito, está feito. Vou ser forte. Vai aguentar muito tempo.
Agora acabou, rapaz! Era tua vida por isso! Siga o meu comando! Vai! Recuem, seus animais! Voltem a Portchester! Estão fugindo feito coelhos! Então vamos caçar eles como cachorros! A cabeça daquele desgraçado é minha! Não, se eu chegar primeiro, funda lerda! Você é louco, mas... Kurt, o doente! Sabem daqueles que realmente decidem. Você está o der. Estava a tomar Portchester, mas Fulk foi alertada. Não tenho mais estômago para isso. Vou para o oeste. Pois vá, mas você vai partir quando eu preciso de você. Você precisa engolir o seu orgulho, alimenta corvos. Escutar gente que sabe mais que você. Ei, Ivoa. Não sou uma criancinha para ser repreendida pelos mais velhos. Não. Você supostamente era para ser líder, então escute. Se quiser salvar seu Yao, você tem que ser frio como a geada. A bravura muitas vezes é nossa inimiga. Não corremos atrás de causas perdidas. Chegamos quando não nos esperam e atacamos rápido. Reúna seus aliados. Escolha seu momento. E então, só então, você vai esmagar eles. Você ainda pode triunfar. Vá com a sabedoria de Odin, o poder de Thor e a sagacidade de Freya. Vá e ache seu irmão. O negócio invadiu foto com o machado na mão. Gudrun falou com raiva, mas havia sabedoria nas palavras dele. Ouvi e aceitei. Não sou orgulhoso a ponto de não admitir meu erro. Então há sabedoria em você também. Vamos esperar por nossos aliados para o ataque final. Até lá, temos trabalho a fazer. Primeiro, um novo acampamento. Os saxões vão pensar que recuamos, mas vamos chegar mais perto. Aqui. Chegar sem ser esperado. Erk e Stow. Sigam pra lá antes de mim. Juntos vamos derrubar eles. Não me agrada em nada lutar contra minha gente. Mas dívida é dívida. Partiremos imediatamente. Além do mais, eles são homens de Wessex. Povo de Alfred. Não são seus irmãos.
Depois disso, melhor atacarmos quem sustenta Fulk em toda Sussex. Sim. Se ela se barricar em Portchester, perderemos a chance de resgatar Sigurd. A carta que encontrei no batedor mencionava Brigworth, Guildford e Crowley. Crowley produz armas e Guildford tem comida. Brigworth é uma fortaleza. Há muitos guerreiros saxões lá. Uba, preciso do seu machado em Guildford. Soma, você e seus homens vão me ajudar em Crowley. Conte conosco. Eu vou para Brigworth e ver qual é a situação por lá. Ótimo. Vou até você depois de cuidar do acampamento saxão. Coração de leão e astúcia de corvo. Guthrum se precipitou sobre você. Temos trabalho a fazer. Mãos à obra. Soma e Uba, me desculpem. Gostaria de poder oferecer uma recepção melhor depois da longa jornada de vocês. Eu peço desculpas por não termos chegado antes. Só vamos precisar de um tempo para organizar os homens. Daí partiremos assim que possível. Uba, filho de Ragnar, me alivia muito te ver aqui. Bem-vindo. Eivor, marca de lobo, me tenta com um ataque em Wessex. Quem sou eu para resistir? Podemos terminar aqui o trabalho que seu pai começou há uma década. Está preparado? Mais do que preparado. Faminto! Agora eis um rosto bem-vindo. Soma. Como vai Cambridge? Prosperando. Bem como no nosso primeiro ano. E tenho que te agradecer por isso. O risco que tomei foi bem menor do que o de vocês agora. Agradeço por atenderem meu chamado. Promessa é promessa, Eivor. Inestimável e blindada. Então vamos lá. Faço secundária, pego o artefato, chego lá, pego a armadura, bagaço tudo no meio do caminho e aí já foi. Não deve demorar mais que 20 minutos. Que te levasse embora. Sempre que uma mulher se atreve a te questionar, essa é a sua solução, afogá-la no rio. A sua mãe fugiu para Swanag com seu tio Apple. Eu não tenho um tio Apple. Ah, muito obrigada. Você, desconhecido, me ajudaria a botar juízo na cabeça dele? Essa é a sua filha? Baixo de porrada. Por que você amarrou ela? Porque se eu não amarrar, ela vai fugir. Forasteiros fazem cada pergunta estúpida. Meu pai acha que uma fera do mar satânica, Flank, o Terrível, inundou as plantações. E ele seria acalmado pelo meu sacrifício. Não é achismo. A gente sabe. Godfrey viu a Flank com os próprios olhos. Então você vai jogar a sua filha no lago esperando que o monstro aceite a sua oferenda? Ela provavelmente vai se afogar. Falando assim, até parece que seria burrice.
Olha, lá está ele. Ele emerge da água. Não está vendo as barbatanas demoníacas? Eu fugiria se fosse você. Seu pai está louco. Obrigada. Mas sem uma prova de que esse monstro não passa de uma tábua flutuante, eu ainda posso acabar na água. Monstros e demônios marinhos. Parece história de pescador. Então, era só uma tábua flutuante? Seu monstro marinho é só um navio naufragado. O quê? Mas qualquer idiota que sabe nadar poderia ter descoberto isso. Sem querer ofender. Eu falei. Eu falei pra ele que não era nada, mas ele quis saber. Cala a boca, idiota. Ele disse que você azucrina ele dia e noite, reclamando que ele bebe, chamando ele de preguiçoso. Pai, você sabia que não tinha nada lá? Então... essa era a solução para se livrar de mim? Você é ruim igual a sua mãe. Nada está bom o bastante para você. Eu já tô de saco cheio. Um plano complicado para um problema tão simples. Isso não pode ser perdoado. Você pensava em me matar. Você merece uma reparação. Eu executarei a sentença que você proferir. Obrigada, viajante. Vá embora, pai. Saia da minha casa e da minha vida. O que você fez me tornou uma órfã. E fique sabendo, se você voltar, você vai ser punido pelos seus crimes. Venha, Griselda. Eu vou ser o seu chão agora. Viva bem, Griselda. Livre da malícia do seu pai. Vai o rabuchinho aqui. Porta tão perto aqui, mas vai dar tempo. Tá rodando demais. Rapidão. Espero eu. Brandon! Será que alguém pode ajudar? Acho que ele foi para o norte. A sua fé é sua. Guarda-te como esta... Fenton! Eu não vou atrás de você nessa floresta, sua bola de lança ardenta! Acho que não tá ativando a missão. Vai ter que começar com alguém. Fenton! Jesus Cristo! Forte, né? Tá bom. Fiquei lá sem saber o que é, mas é uma bola de lã ou é uma ovelha? Mas como é que eu capturo?
Parece que é mais uma missão bugada. Vou tentar falar com ele mais uma vez. Se não rolar, eu subo de gente. De você nessa floresta, sua bola de lança-neta! Oh, não! Puta! Abra as asas, Sunny. Phantom! Phantom! Jesus! Pois se vira aí. Not my problem. Pareceu o som de um carneiro e ele não está feliz. É. Aquele carneiro vai ser mutilado. Você é o Phantom. Seu dono está te chamando. Quem sabe ele venha se eu assobiar. Funcionou. O carneiro segue meu assobio. Sorte a sua que eu cheguei a tempo. Eu também não gosto de lobos. Deu sorte que ele já tava indo embora. Aí está você, Phantom. Essa foi a última vez que você fugiu, seu bife ambulante. Bom, fique parado, seu saco de lã. Eu tive aquele trabalho todo só para você matar o pobre animal? Um homem como eu não pode se dar ao luxo de abater um cordeiro para comer. Mas o conde exigiu e eu tenho que obedecer. Cá entre nós, faz tempo que morro de vontade de acabar com o desgraçado. Phantom era uma cruz que eu carregava. Ainda assim, você me fez um favor. Pegue um pouco de carne pela sua ajuda. O conde não vai sentir falta. Já sei que vai ter carneiro no jantar. Adeus. Atrasou um pouco aí esse negócio, né? Mais um leve assim. Nesse
Por Odin, é o fim da maldição Nietzsche. Para a batalha. Pelo menos esse lugar não tem muita montanha. Vou andar a cavalo aqui. Escala. Deu tempo de fazer muita coisa nesse vídeo. Um terço de Sussex já foi.
olha o tanto de coisa que apareceu.